Continuando o nosso evento, a gente vai ter agora a palestra, né, com o palestrante Fabiano Sandberg, aqui de Curitiba. Fabiano é bacharel em ciência da computação, mestre em informática pela Universidade Federal do Paraná, membro do C3SL, né, o Centro de Computação Científica de Software Livre da UFPR, analista de sistema no CERPRO, atuando atualmente como implementador na Regional Curitiba. Eu passo a palavra, então, para o Fabiano. Vamos colocar... Primeiro, agradecer. Ok. Vou colocar a transparência. Pode me colocar, então. Enquanto a gente ajeita ali, eu vou dar uma explanada sobre qual que é o objetivo dessa palestra, dessa apresentação. E foi apresentada a possibilidade de falarmos sobre otimização de consultas, que é um assunto bastante interessante, mas que nada que não possa ser encontrado com muito material, com muita fonte de referência na internet, tratando as questões de como fazer, né? E a ideia foi, conversando com alguns colegas aqui implementadores, a gente trabalhar não com o como fazer, essa é a técnica, mas de rever alguns conceitos de um como pensar, como refletir e organizar os dados de forma a ter um desempenho melhor. Bom, a gente teve uma experiência bem interessante numa empresa de... Se eu confirmo se a imagem, o som está saindo, se está aparecendo slide, o som... Ah, uma dúvida, está aparecendo slide, está saindo som. Alguém pode confirmar para a gente? Os colegas que estão assistindo, alguém pode confirmar se está aparecendo slide, o som está perfeito aí? Olá! Alguém que esteja assistindo pode confirmar se está aparecendo os slides da apresentação na tela? Temos som. Brasília, Rio. Não tem ninguém, todo mundo foi almoçar. O que é esses daqui? Eu não sei qual é a regional. Porque parece que eles não estão ouvindo nada também. É, mas está aberto o canal. Lá embaixo estava ouvindo. Ah, estava ouvindo? Uhum. E estava aparecendo slide, vê? É o momento, quando eu saí lá, estava aparecendo. Está aparecendo aqui. Está aparecendo sim, que ele está aqui, ó. Bom, então vou continuar falando, torcendo que as pessoas estejam me escutando. Bom, aí, se quiser já entrar na primeira transparência, eu vou falar mais algumas coisas. Mas eu tive a experiência de trabalhar numa empresa pública aqui do Paraná, que aceitou essa proposta, desafio da prioridade do software livre, e dentre essas mudanças foi pegar um banco de dados proprietário famoso para uma operação crítica, importante nessa empresa, e passar a utilizar o Postgre para realizar essas tarefas de banco de dados. E no começo foi aquele alvoroço, todo mundo tem medo de perder o banco de dados proprietário, porque esse banco de dados proprietário é a melhor coisa do mundo, porque ele resolve tudo. E durante o processo verificou que realmente não era possível, a partir de um banco de dados robusto, livre e que se comprovou realmente eficiente, realizar todas essas tarefas com a mais absoluta segurança. Bom, o questionamento que sempre apresentado é: e performance? Como é que eu vou pegar de um banco de dados que eu já conheço, que é rápido, performático, né? Ou, eu não falei o nome, mas eu estou falando especificamente de um, mas tem outros bancos de dados proprietários também que as pessoas têm a mesma postura, né? Ele é performático, ele é rápido, eu conheço, eu sei usar, né? E quando a gente percebe que é mais importante do que aquela ferramenta que eu conheço alguns macetes, algumas técnicas, possível, ele é realmente performático, ele realmente é simples de usar ou não,
né? Alguns eu acho até bem pouco amigável, bem complicado de fazer a configuração, de ajustar, de fazer o ajuste fino. Você depende de chamar um profissional super qualificado que vai vir aqui, e só ele conhece aquele ajuste fino. E no Postgre, isso acaba sendo uma coisa mais ou menos trivial. É muita documentação, muita gente com conhecimento de como deixar essa ferramenta, esse sistema SGBD, é eficiente, né? Fazendo tuning, tuning, ajustando ajuste fino, reconfigurando, mudando o sistema de arquivos, enfim, tem milhões de técnicas para realmente conseguir a performance no uso do sistema. Bom, a gente rompe com um paradigma que o banco de dados, para ser rápido, tem que ser um banco de dados bom. Claro que tem banco de dados, né, alguns sistemas de banco de dados, onde temos alguma dificuldade de performance, mas aí a gente não vai colocar esse tipo de banco de dados, que tem um objetivo bem claro, de ser simples, instalar no cliente, fazer um teste, com um banco de dados robusto, como é o Postgre. Bom, voltando à questão de colocar o banco de dados famoso, ou um dos bancos de dados famosos, proprietários aí, dizer, olha, isso resolve minha vida. Bom, supondo que ele foi instalado, está bem configurado, foi para a produção, os desenvolvedores começam a usar. E é assim, eu tenho um banco de dados, e vamos fazer consulta, e vamos inserir dados, e vamos gerar relatório. Bom, enquanto não tem dados, o troço está uma beleza, funciona, que é uma maravilha, eficiente, performático, e à medida que aquela massa aumenta, ele está super ajustado, mas continua não tendo uma boa performance, tem muito dado na tabela, então vamos fazer assim, vamos fazer o usuário não colocar dados e vamos usar o banco de dados assim. Né? Mas a verdade é que isso não é possível. Né? A gente tem que ter os dados, o objetivo é ter essa massa de dados, é ter um repositório para isso, e esse repositório conseguir ser eficiente. E aí cai naquela questão, a restabilidade, está tudo feito do ponto de vista do servidor. Está o mais rápido possível, está muito configurado, mas quem fez a modelagem do sistema acha esse negócio de normalização uma bobagem, o desenvolvedor acha que abriu um monte de consulta, escreveu os selects e que esse negócio de índice atrapalha na hora da inserção, enfim. Constrói o banco de dados, que num determinado momento, até uma determinada carga, está funcionando bem, e começa a dar problema e não tem o que fazer. Né? Vamos conviver com o problema. Ou vamos dar uma ajustadinha aqui, ou vamos criar mais um índice, e não faz o que é a grande sacada da otimização de consulta, que é parar para pensar como extrair o máximo de performance a partir de um trabalho que muitas vezes até substitui o planificador do banco de dados. Né? Bom, se você quer uma performance excepcional, tal, tudo tem limite. Você vai, pega um modelo que não seja um modelo relacional, vai lá no modelo hierárquico, e constrói suas consultas para resolver aquele problema específico, isso é imbatível. Mas a gente cai naquela questão, ninguém vai ficar desenvolvendo hoje em dia, a gente não tem mais tempo, a necessidade dos sistemas e a própria qualidade dos sistemas de banco de dados, né, faz com que não haja mais sentido de usar os modelos hierárquicos, o tempo de desenvolvimento é muito maior, e a performance para uma determinada utilização, para um determinado relatório, vai ser muito bom. Mas cada vez que for uma funcionalidade nova, uma alteração no sistema, aí vamos fazer tudo de novo. Né? Isso é bom se você tem 1.000 pessoas na equipe para atender um sistema pequeno, ou fazer como se fazia antigamente, né? Que era muito especializado o pessoal de banco de dados, ou até o modelo banco de dados, não, mas você fazer aplicação em COBOL, super eficiente. Mas esse modelo não cabe mais hoje. Né? Acho que a gente podia ir para a próxima transparência, até eu não tinha visto, mas a gente já estava na próxima transparência. A gente já apresentei a questionabilidade que do banco de dados como banco de dados robusto, isso é comprovado, muita gente usa. A experiência no governo, particularmente aqui no governo do estado do Paraná, é uma experiência de sucesso, com todo o medo que se teve,
o que se verificou hoje, que atende muito legal. Conheço outros estados com uso em Detran também, que tem demonstrado sucesso no uso da ferramenta. E a gente tem que também ter a noção que isso faz parte de toda uma estratégia de governo. A gente não, um governo federal não pode ser refém de uma empresa que fabrica um determinado produto e que amanhã ou depois, por qualquer motivo, diga: você não tem mais suporte, não vendo mais para você. E isso é praticado, particularmente por uma grande empresa de banco de dados aí que limita: não vendo para Irã, não vendo para Cuba, não vendo. Quer dizer, tem uma lista de restrições de lugares que não podem usar. E um governo não pode ser refém de uma coisa dessa. Então, o uso de um software livre está muito ligado hoje à questão da soberania. E o banco de dados, particularmente, é algo que está muito ligado ao processamento e à necessidade dos sistemas voltados ao modelo de gestão pública. Né? Caiu sempre uma questão que o Alexandre até outro dia comentou comigo, e realmente é uma coisa que eu tenho muito forte, que é: não pode confundir o software livre com software grátis. O governo não é aquisição do produto gratuito, mas eu volto naquela questão. É a soberania, né? É a garantia que eu tenho no software. E pelo contrário, você hoje pagar por ferramentas dentro do teu país, você está incentivando a produção de software, a elevação tecnológica, o maior conhecimento daquela aplicação localmente. Então, hoje, eu acho assim, aqui dentro, certo, tem uma grande discussão de software livre, software proprietário e tal, mas se a gente parar e pensar, enquanto empresa pública de processamento de dados do governo federal, acabou a discussão, não faz sentido, quando possível, e quase sempre é possível, usar o software livre. E, junto a isso, incentivar o desenvolvimento, por exemplo, no caso da otimização de consulta. Você pode escrever motores que façam planos mais eficientes. Tem um determinado povo, o governo é muito grande, precisa processar um zilhão de dados. Ok, a gente pode estar trabalhando em parceria, ou ter empresas que desenvolvam, ou até o próprio SERPRO, que deveria estar fazendo isso, desenvolve um motor específico para resolver aquela carga de folha de pagamento, dando um exemplo. Vamos processar a folha, eu preciso de determinadas características e eu sou capaz de customizar isso, né? Enquanto um plano bem elaborado, enquanto algumas modificações que são possíveis dentro desse mundo de um lugar onde eu tenho acesso ao código-fonte, onde eu posso compilar e gerar a versão SERPRO específica do banco de dados. Bom, a gente pode mudar para o próximo. Então, quando a gente fala na customização de consulta, não, eu passei slide, mas até podia ter ficado no outro. Pode ir, só aquele finalzinho ali. Que é isso, de repente, customizar a consulta não é escrever o melhor SQL. Escrever um bom SQL é uma coisa. A gente pode estar customizando exatamente dessa maneira, de fazer um plano que mude a maneira como eu recupero um nó, como eu busco páginas, como eu armazeno essas páginas no banco de dados para que aquele uso específico, naquele momento, seja mais eficiente, proporcionando algo que... Eu não conheço muito o mundo do software proprietário, mas eu acho até que você pagando um monte de milhões, assim, um sacão de dinheiro grande, os caras vêm aqui e façam isso para você dentro da solução proprietária, né? E a questão não é nem indo pelo saco de dinheiro, mas é: tá, como é que você fez isso? E a tecnologia que foi usada ali, é só para ele? E se o cara resolve parar de me vender e me dar suporte? Morri com isso? E a próxima versão? Então, volto naquela questão da soberania. A gente não pode ser refém de ninguém, porque o nosso grande cliente, o nosso chefe, o objetivo final do nosso trabalho é o país, é o governo federal. Bom, estando com toda a ferramental pronto e o que está dentro do nosso alcance enquanto desenvolvedor. A gente tem um desenvolvedor de aplicação, não um desenvolvedor da tecnologia, mas o cara que está ali atrás da máquina e, no nosso caso aqui, não tem acesso às configurações do servidor, e a gente acredita que o cara que está lá na infraestrutura fez o que era possível com o servidor, deixou ele o mais eficiente possível, mais rápido, com a melhor paginação, e o troço não está andando bem,
Nem não tá andando bem, tô aqui fazendo meu programa, tô aqui escrevendo as consultas, o acesso ao banco de dados, inserção, minhas interfaces, e preciso fazer isso bem. No caso da equipe que eu tô alocado hoje, isso é tranquilo, tem um pessoal especializado em banco de dados, que constrói consultas muito eficientes... Que seja isento de erro. Eventualmente, o erro está presente em qualquer lugar. Tem coisa que pode ser melhorada, que às vezes até numa discussão entre o pessoal de banco de dados e os desenvolvedores consegue solucionar bem, mas acaba sendo nossa responsabilidade também, enquanto desenvolvedor, de trabalhar bem com essa ferramenta e de estar participando. O desenvolvedor muitas vezes conhece bem o negócio. E quando vai ser feita a modelagem de dados, tem que ter aquele bom senso. Tanto o responsável pelo banco de dados, o responsável pelo modelo, tem que ter clareza que você fazer um modelo correto, um bom modelo de dados, entendendo bem o negócio, atendendo bem o negócio, a possibilidade de sucesso nisso é grande. Então, quando a gente fala na customização, não está lá na hora que eu estou implementando só, não. Lá no momento que eu estou concebendo esse banco de dados. Tá? Lá eu já tenho que ter muita clareza do negócio, da onde que vai ter dados, o que vai ser crítico, e trabalhar isso a partir desse momento. Então, quando começa a customização da aplicação, não é necessariamente customização da consulta, acaba gerando lá na ponta nisso, o modelo de dados tem que estar bem concebido. Né? Eu tenho quanto mais eu fizer lá no começo, menos trabalho eu vou ter para frente, né? Quando eu penso na construção de índices, em fazer tabelas menores, que para frente eu vou explicar o porquê disso, de organizar melhor os dados, eu vou ter impacto na hora que eu estiver fazendo a aplicação, porque lá não tem muitas vezes como corrigir. O impacto de corrigir uma aplicação que está rodando há dois anos e que de repente vem uma baita massa de dados que arrebentou com todos os relatórios, né, por algum motivo que mudou uma lei, e aquela minha tabelinha de 100 mil registros passou a ter 500 mil de registros por mês, né, aumentar em 500 mil. E aí o que eu vou fazer? Vou lá, vou remodelar o banco de dados, isso pode ser muito crítico. Então a customização da consulta vai começar lá na hora da concepção do modelo. Bom, podemos passar para o próximo, porque eu me alonguei muito lá, então alguma coisa eu não vou conseguir fazer agora. Uma das estratégias que a gente tem em vista é uma determinada solução. O meu problema enquanto implementador é... Eu tenho... E eu não vou falar lá na parte de inserção, porque inserir dados é mais ou menos padrão. Não tem muito, muito mais o que dê para fazer no insert, tá? Quando que eu vou fazer o commit, quando eu estou com massa de dados, são algumas decisões de negócio que podem ser vistas. Mas e cai na questão do índice, eu não vou deixar de usar, de ter um índice para consulta, porque eu vou inserir dados, o pessoal fala muito e diz, o índice, não, evita o índice porque vai inserir dados. Não, eu acho que índice tem que ser usado com moderação e com discernimento. Não vai deixar de colocar algo que torne crítico retornar dados. O mais importante, o que é crítico, na maioria das vezes, é na hora de recuperar o dado, fazer o retorno de dados. Mas também não vai ficar colocando um monte de índice que implica em aumento de tamanho. Bom, todas essas questões do índice eu vou tratar para frente. Mas a gente não pode ter o preconceito que eu escuto muitas vezes, o pessoal falando, não vou colocar um índice, não vou, sabe? Uma coisa meio complicada, deixar de colocar para uma consulta, tudo bem, esse é o menor dos problemas, lá para frente eu vou lá, paro o serviço um dia, uma hora, gero um índice, mando aquela tabela reindexar e beleza, né? Mas seria mais interessante ter evitado isso, né? Trabalhando com um índice lá no começo. E pensar assim, a solução do meu problema, que é gerar uma massa de dados para visualização, que é o caso comum, ela está ligada, ela está muito próxima a poder fazer a mesma coisa de várias maneiras diferentes. A gente fala que o programador pode escrever o programa de dezenas de maneiras diferentes e ter o mesmo resultado.
Bom, cara, SQL é a mesma coisa. Consulta SQL, eu escrevo de muitas maneiras a mesma consulta, mas com a massa de... quando a gente está tratando de massa de dados, o resultado que vai te aparecer na tela é o mesmo. Agora, o tempo que isso vai acontecer é que muda, né? E não tem uma regrinha... Ah, não use ou, né? Nunca use ou. Pô, nunca use ou, tira da SQL padrão, tira e ninguém usa mais. Não é isso. É, use a ferramenta certa no momento adequado para que você consiga o melhor resultado possível para aquele caso. E isso é fruto de experiência, de experimentação, de conhecimento de como escrever uma instrução que vai proporcionar esse mecanismo, essa forma de fazer a mesma coisa de maneira diferente, mas conseguir maior performance, maior eficiência. Isso quase sempre ligado às consultas, né? E sem aquele excesso de zelo, né, que muitas vezes, funciona também, vou mudar a ordem de uma consulta, vou mudar a ordem que eu estou chamando as tabelas lá no join, vou mudar a ordem que eu faço as restrições, mas isso muitas vezes o resultado não é tão expressivo, sabe? Às vezes a forma de você pensar, de organizar, porque o planejador do Postgre, eu não posso falar dos outros porque eu não conheço dos outros, tá? Então eu estou supondo que todos os planejadores sejam espertos. Claro que tem a ferramenta, o SQLite, a gente também não vai colocar nessa história, mas ele consegue organizar isso de uma forma a obter um bom resultado, ou um grande resultado, e que a gente consegue no máximo melhorar um pouco, né? Nessas inversões de ordem, não estou dizendo para não fazer, estou dizendo que faça, né? Mas não tô, o que eu quero dizer é que não é isso que vai resolver o problema. Eu não vou ficar gastando todo isso. Ah, não consegui invertir todas as ordens aqui, não mudou nada na consulta. Não, não é isso. Isso não é pensar o SQL, né? Pensar o SQL é a forma de escrever, aquela história. Eu posso fazer o programa de várias formas. Pensa de uma maneira diferente. Eu ali falei que não tem um plano bom com uma ideia ruim. E é bem isso. A forma como eu quero fazer o negócio é ruim, né? Lamento, Postgre eu defendo tal, mas ele não adivinha o que você quer fazer e faz o melhor. Ele deixa mais rápido toda a bobagem que você escrever. Ele vai planificar, ele vai organizar, mas se você escrever bobagem, o que ele vai fazer é a bobagem mais rápida possível, né? E se é uma bobagem, não tem muito que ele possa fazer, né? Podemos ir para o próximo slide. Aí, o que eu falei que eu não ia fazer, eu vou fazer. Eu falei que não ia me preocupar com os detalhes, né? E não vou mesmo, eu vou só dar uma passão para a gente ver que isso é uma estratégia, mas deixando claro, não é o objetivo dessa palestra dizer use isso, esse aqui é o caminho das pedras, o caminho é pragmático, é assim que faz. Não existe, não existe porque a forma de recuperar dados, e eu sempre falo no recuperar dados porque minha preocupação realmente é na performance, nessa recuperação de dados, para todo o resto me dar jeito, caindo umas dicas que todo mundo deve saber disso, mas eventualmente a gente coloca aquele asterisco perdido, né? Select asterisco from 50 joins, 10 mil campos e ficou lá. Bom, mas isso não tem nada a ver, gente. Na verdade tem, você está dando um custo a mais eu estou dizendo pro Postgre. Provavelmente todo mundo trabalha assim, né? Ele tem que ir lá e fazer uma consulta a mais antes de começar a execução, né? Para usar o planejamento, ele vai ter que ir lá e descobrir, bom, nesse asterisco aqui eu vou substituir por quais campos. Vou lá, busco lá. De novo, estou falando do Postgre. Vou lá na minha tabela de sistemas, de informações, e vou recuperar quais são os campos daquela tabela. E aí eu vou começar a processar, né? É um custo pequeno? Mas esse custo pequeno pode ser caro para uma consulta rápida ou um sistema que faz muitas chamadas seguidas. Às vezes você está jogando 80% do teu custo na construção, transformar um asterisco em um monte de campos, né?
É, então, essa é uma dica que eu vou deixar como dica. Bom, todo mundo sabe, mas vou só... Procure evitar asterisco. Todo mundo que trabalha com banco de dados fala isso. Bom, vamos cair no... Aquela briga, usar view. Sei lá, isso é quase que um dogma para algumas pessoas, né? Não vou usar view. Eu vou fazer minha consulta aqui, porque aí eu vou conseguir ajeitar ela na hora, né? Bom, você tá colocando um custo de planejar cada vez que você vai executar, você está colocando o custo de fazer uma validação de dados, você está inserindo custo desnecessário quando você está construindo essa tua consulta dinamicamente. Além de tudo, você está jogando teu tempo fora. Porque muitas vezes o uso de view vai trazer facilidade lá na hora de desenvolver, na hora que você for fazer os relacionamentos, na hora que você for montar a tabela, provavelmente a view vai reduzir significativamente o tempo de desenvolvimento. Então, quando eu estou falando aqui otimização de consulta, eu não estou falando daquela otimização de consulta de novo, falando de colocar e mudar a ordem dos joins. Não, a gente está falando de pensar construção de consulta. E usar uma view é uma dessas estratégias de você estar pensando. Procedure é legal, é ótimo e deve ser usada, né? Tudo que trouxer economia... Aí de novo, vamos cair lá no dogma, né? Esse aí é o grupo que acha que o negócio está no banco de dados, vamos colocar toda a regra de negócio na procedure e vamos rodar. Bom, vai ficar eficiente, mas vai ficar daí refém no banco de dados, possivelmente. A aplicação vai ficar numa grande dependência. E eu não estou dizendo não use procedure, eu acho que deve ser usado para inserção ou até para coisas mais complicadas, consultas mais complicadas. Ele te dá um ganho de desempenho porque elimina algumas fases na hora de executar uma consulta. Você tem de novo aquele tempo de você organizar, de você validar o teu pré-processador SQL. Não é tão exigido quando você está trabalhando com alguma coisa pronta, que garantidamente vai funcionar. Então você está ganhando uma pequena performance, mas de novo, se eu faço um monte de chamada daquela coisa, daquele artefato, seguida, e o tempo de recuperação do dado é de, na casa dos nanosegundos, de uns poucos nanosegundos, eu gasto muitos nanosegundos para verificar, eu estou tomando um baita prejuízo nessa história, porque eu estou fazendo algo que já podia ter sido feito uma vez só, né? Então, tomar um pouco de cuidado nisso. Tem uma estratégia que eu particularmente gosto, que é de novo o pensar a consulta. E é de novo cair lá no modelo, né? Eu construí modelos menores, mais justos, com mais tabelas, onde eu preciso recuperar uma determinada informação, onde eu posso fazer a pesquisa. A partir de uma tabela, eu vou lá numa única tabela, seleciono todos os registros que eu quero, e a partir disso eu começo a explodir ela para os níveis superiores, ou para as outras tabelas, e montar o relacionamento. Isso é uma estratégia que funciona e funciona muito legal. Muito legal, porque eu não estou aplicando retorno, aquela história da junção, da agregação. Eu estou fazendo isso de uma forma esperta. Eu vou lá num lugar só, onde eu tenho um índice para aquilo, onde eu tenho páginas, onde eu tenho acesso de I/O, que é, no final da história, todo o meu problema é evitar acesso a disco, né? Quando eu estou falando de consulta, quando eu estou falando de qualquer coisa em banco de dados. O que eu quero é não acessar disco. Meu objetivo é, se o banco de dados perfeito, não acessaria disco. Estaria com tudo em memória e isso seria muito legal. Mas não é o nosso caso aqui, não é o caso da maioria dos lugares. Eu tenho que ir lá para o disco, eu tenho esse curso de I/O e... Tô minimizando essa necessidade de acesso quando eu digo, eu quero todos os dados dessa tabela, recuperei essa massa, e agora eu vou começar a fazer as uniões a partir de um número mais restrito de dados. Isso costuma... eu tenho uma experiência num lugar que foi muito complicado, que era uma atividade de manutenção de documentos da Casa Civil. E as consultas não iam, né? Sei lá, ficava lá o chefe da Casa Civil, o governador de estado, e ia tomar um café e voltava para lá e ligava lá para o nosso departamento dizendo: não funciona essa porcaria, né? Aí
foi repensado e essa estratégia foi definitivamente a estratégia que resolveu, né? É, isso de tabelas menores também, nesse caso particular, imagine que tem campos textuais que descrevem muito um documento. Esse campo textual está fora, ele não está na minha estrutura de banco de dados, ele não tem as informações de relacionamento, ele não tem o órgão, é uma tabelinha que tem lá um índice para essa tabela de documentos e só tem esses dados, porque eu só vou usar isso lá no final. Selecionei todos os dados que eu preciso, restringi, opa, agora eu vou colar essa tabela que tem um custo de IO grande, né? Que é uma tabela com campo texto, enfim. Campo texto eu vou dar uma comentada aqui, mas é assim, vamos... Sempre que possível, o uso dele é lá no final. É a última coisa que eu vou fazer é usar um campo texto. Aquilo que eu falei, o planejamento do Postgre, você vai da esquerda para a direita. Ou seja, ele vai avaliar primeiro as expressões mais à esquerda. Toda vez que eu colocar o where, ou que eu recuperar uma tabela do repositório, eu vou acessar uma tabela, a tendência é que o planejador comece a organizar os dados da esquerda para a direita. Primeiro, as tabelas... Isso não acontece 100%, porque você tem uma baita tabela de estatísticas que te diz quantos dados tem nessa tabela, se eu vou usar um índice para consulta e tal, e ele pode inverter tudo isso. Né? Aí que eu estou falando, tem uma certa esperteza, né, do banco de dados. A esperteza que não resolve... a burrice da consulta, mas torna ela um pouco mais rápida, né? Podemos ir para o próximo, é que aqui a gente está sem o mouse sem fio. A gente tem um mouse sem fio, ele só não funciona, né? Bom, nessa transparência aí, para ilustrar, eu estou meio perdido no tempo. Quanto tempo? 36. Hum? 36. Ah, então vou ter que dar uma corridinha rapidinha. Bom, Eu estou mostrando aí três instruções, eu não guardei os tempos de execução delas, mas elas foram mais ou menos parecidos com alguma perda na Union e no IN. Claro que a primeira foi a simples, foi a mais rápida. Mas isso acontece no caso específico que eu estava usando. Tem casos onde você retornar, muitas vezes... eu devo retornar muitos dados de uma vez, eu não tenho que ficar fazendo muitas chamadas, tá? Então, uma consulta usando um union vai evitar ampliar demais o join e colocar muita restrição e ter que fazer malabarismo. Que é aquilo que a gente acha bastante na internet, talvez sim, talvez não, mas basicamente eu tenho lá um modelo simples, onde eu faço aquele join normal, eu estou procurando, usando o que todo mundo fala para não usar, só para ser do contra. Eu uso um or ali e procuro por Rio ou São, qualquer coisa que tenha Rio e qualquer coisa que tenha São. Bom, eu trapaceei um pouquinho, coloquei qualquer coisa que comece com Rio. Se eu colocasse qualquer coisa que tenha Rio e qualquer coisa que tenha São Paulo, é uma tendência de pior. Então, o usuário está mais ou menos acostumado e ele espera. Isso eu tenho acompanhado, visto com o usuário. Ele espera que colocar o começo da expressão. Ele não está querendo colocar o meio de expressão. É genial. Então, a gente tem que entender também como pensa o usuário. E se a gente fizer assim, a gente vai ganhar muita performance dizendo, olha, eu quero o começo, porque o índice vai funcionar. Se tiver um índice no campo, então ele vai funcionar legal, muito rápido. Agora, se eu colocar qualquer coisa que contenha, aí eu jogo fora qualquer índice que eu tenha, certo? Eu estou trabalhando totalmente desindexado e com um OR ainda que vai dizer assim, além de eu não usar o índice, eu quero que essa coisa fique lenta. Mas eu fiz aqui, o objetivo aqui não é mostrar nada de otimização aí. É só mostrar, olha, as três consultas vão fazer a mesma coisa. Em determinados momentos, aí quando eu falo o pensar a consulta, é exatamente o que a gente pode ver aqui. A simples, aquela consulta com OR, com porcento, tal, qualquer coisa, vai ser muito eficiente, vai ter um custo de planejamento bem menor, vai funcionar muito bem. Muito melhor do que a consulta com a união. E ninguém pensa em usar a união, e a união é uma ferramenta bem útil, especialmente quando estou gerando relatórios.
Usando Union eu consigo gerar muitos dados, eu consigo numa saída só gerar grande parte das informações que eu preciso num relatório, eu tenho que sem precisar ficar refazendo consultas. É um pouquinho de trabalho pensar, mas é eficiente. Ou se os critérios são, às vezes eu tenho consultas muito parecidas, mas com uma mudança de critério que dá uma mudança muito forte e que individualmente elas funcionam bem e quando eu junto tudo, funciona mal. Isso acontece muito. Bom, a união vai fazer com que individualmente ela continue funcionando bem e que junto ela também funcione bem. Ao invés de pegar uma consulta que está fazendo trazendo resultados com desempenho ruim, e isso acontece bastante, deixa ela. As duas, elas individualmente funcionam bem? Funcionam. Porra, não gasta, não tenha a ideia genial de eu vou conseguir fazer a consulta funcionar bem aqui, porque não vai. Deixa possivelmente a forma como ela é planejada. Quando eu colocar a união, ela vai planejar as coisas separadas, vai continuar planejando eficiente e só no final vai juntar tudo e você vai ter uma resposta eficiente. Certo? E a terceira opção é aquilo que eu falei. Olha, eu estou fazendo um join de endereço, bairro, cidade e podia ter transmissão dual interrompida, layout para ver nu. Eu estou fora? Estou fora. Desculpa novamente aí. Se estiver me escutando, a gente teve um problema novamente aqui. Estamos tentando resolver. Se tiver áudio, posso continuar falando sem o áudio, sem a imagem, né? E a gente vai terminando enquanto tenta resolver o problema do vídeo, certo? Pergunta pro Agajord se ele está te ouvindo. Para quem? Agajord. Agajord está ouvindo. Caros usuários, estamos com alguns problemas aqui na transmissão na tela do computador. Peço que alguém confirme se o áudio está chegando até aí as regionais. Onde está escutando? Pro 7 está ouvindo. O áudio está ok? O áudio está ok, eu estou te vendo. E o vídeo, que está aparecendo no vídeo, vou tentar devolver a tela. Vou tocando aqui, vou falando, vamos ver se a gente consegue recuperar pelo menos a apresentação aqui na tela. Mas ali o que eu fiz na terceira foi assim. O conjunto de dados, o conjunto de registros que eu devo retornar, ele é resultado de uma junção de várias... Voltou a apresentação? Vamos só voltar à apresentação. É resultado da junção de várias tabelas. Mas vamos supor que toda a busca, o resultado está vindo de uma única dessas tabelas que estão na junção, ou pior, melhor ainda, eu não preciso dos dados que vão ser mostrados a partir, né, não estão nessas tabelas. O critério que eu estou selecionando está em outra tabela. Para que eu vou colocar esse custo a mais de unir, uma vez que esses dados não vão ter participação nenhuma nessa união, ela serve somente para retornar o registro que eu vou usar como chave para fazer a seleção. Faço um in, coloco ela numa outra, numa estrutura de dados, onde eu seleciono só aquela massa e digo, ó, a partir dessa massa, ali eu estou usando o in, mas eu podia ter gerado uma tabela dinâmica e ter feito o join depois. Né? Podia ter dinamicamente gerado uma tabela, ter feito um join, me parece que nesse caso seria até melhor. Bom, teria que experimentar. Como é que eu vou saber quem é melhor? Eu vou experimentar os dois. Ou vou experimentar a maneira mais simples. Eu vou arriscar as coisas e vou marcar o tempo. Né? Eu vou dar uma corridinha agora para a gente chegar mais ou menos no tempo, não atrapalhar o pessoal para frente. Pode mudar ali. Bom, aqui consulta textual é uma coisa que usa, tem bastante na internet, mas basicamente eu gosto muito disso no Postgre, porque ele é simples. Provavelmente algumas ferramentas... Nossa, tem que fazer malabarismo, o cara tem que tirar um MBA em configuração de full text search para conseguir
tentar fazer ele funcionar e depois de 2 anos você desiste e contrata alguém para fazer. Mas no caso do Postgre é tranquilo, funciona. É só fazer gerar esse tipo de índice particular. Agora, só uma coisa, aí também meio mentira, né? No Postgre 8.3 isso começa a funcionar. Antes a gente... Dá para fazer também... perdão da expressão, mas você faz meio que uma gambiarra ali que ele gera algo bem parecido com essa estrutura, mais parecido com o segundo modo que eu estou mostrando ali, melhorando desempenho, onde eu crio um campo novo na tabela, carrego os dados e tal. A gente fez no Postgre 8.2 na Celepar. Ah, deu certo, funcionou, mas no 3, eu acho que todo mundo aqui deve usar o 3 já, a maioria deve estar usando o 3. Ao contrário, com os bancos de dados, é bem tranquilo fazer migração de uma máquina para outra no Postgre. Em geral, ele traz melhorias. Né? Podemos ir para a próxima. Então, isso aí, ó, quem quiser fazer consulta em organizar texto, vou só uma explanadinha rapidinho. É o seguinte, o que ele vai fazer é pegar as palavrinhas ali, colocar ele e construir um índice por palavras, e ele sabe... Eu ia falar tipo uma árvore patrícia. A ideia é construir uma árvore patrícia, que não é uma árvore tão trivial, mas é uma busca que ele consegue rapidamente encontrar quem tem aquelas palavras no conjunto do texto. Claro que você começa a colocar os porcento, aí não tem santo que ajude. Aí joga fora o índice e vai fazer busca comparando mesmo, né? Então tem que ser esperto na consulta. Se eu estou fazendo esse tipo de consulta, eu criei um índice, eu quero desempenho, vou pôr um pouquinho de restrição para o usuário. Não, também um pouquinho de restrição não vai matar ninguém. Manter o campo em globo, estou dando uma corrida aqui, mas acho que quando a gente fala de novo, eu não sei se falei isso, mas é possível que tenha falado. Eu falei aqui em a ideia é você otimizar a consulta. Não é só performance, ou a performance acaba sendo consequência de... Eu tenho que racionalizar o uso de disco, eu tenho que racionalizar o acesso a disco, e quanto menos dado eu tiver no disco, mais fácil é de fazer isso. Né? Se numa página, quando eu acesso lá um Razer FF, e numa página eu trago quase tudo que eu estou precisando, isso vai deixar muito mais eficiente o meu acesso a disco. Então, trabalhar com tabelas menores, de novo, a gente cai naquela questão. É... otimizar as consultas é lá no modelo, né? Uma coisa assim, ó, se eu tenho uma dica assim, qual é a dica que você dá, o que você acha que é mais importante de tudo? Não põe campo blob, não põe campo texto na mesma tabela que você usa para ficar fazendo consulta. Arrebenta com o uso do disco. Você está lá numa tabela que tem fotos, aí a tabela de fotos está junto com a tabela usuário. Cada vez que eu vou fazer uma busca em usuário, eu estou trazendo lá as partes. Nesse caso, eu estou assumindo que a gente guardou a imagem dentro do disco, né? No banco de dados. Toda vez, eu estou tendo um custo grande. Pô, deixa o usuário em uma tabela fotos, com um campo de relacionamento. Seleciona o usuário e gruda a foto depois. Né? Não fica fazendo o where ali dentro. O índice que eu coloquei ali, índice consome espaço em disco, mas, gente, não é motivo de não usar índice. É mais importante usar o índice do que se preocupar. Agora, você não vai pegar na tabela... uma tabela, tá, você já fez errado, já chegou lá no modelo e fez uma tabela com 100 colunas. Vou colocar um índice para cada coluna. Porra, larga disso, vai fazer outra coisa da vida, que mexer com banco de dados não é o mais indicado, né? Como numa situação dessas. Então, o índice é para ser usado, é para usar. Use bastante, crie 2, 3 índices se precisar para o mesmo campo. Mas saiba que isso pode ter algum probleminha de performance, porque ele vai ter que acessar mais coisa em disco. Ele tem que acessar índice e fazer busca de dados depois no índice. Mas é melhor, é muito melhor. Vai ocupar mais espaço, mas é muito melhor. Podemos ir para a próxima. Bom, eu falo ali do errar, mas esse errar é meio relativo, não é bem um erro. Tem milhões de maneiras de falar errar, né? Então, é um erro mais tipo engano, né? Cometer enganos faz parte do processo de aprendizagem, porque você só vai descobrir cometer engano quando o troço não funcionar. E às vezes ele está funcionando bem e de uma hora para outra, aquilo que eu falei, aumenta o número de inserções. Eu podia ter feito melhor, mas naquele momento eu não tinha essa percepção. E ninguém, né, vai saber tudo. E eu não vou sair otimizando todas as minhas consultas
porque eu não tenho, às vezes, nem massa de teste para testar tudo. Eu falei em seguida que eu devo usar massas grandes, mas a massa grande é o que eu considero grande. Eu não sei como é que é o mundo do meu cliente, ou como vai ser o mundo do meu cliente. Você acha que o software vai morrer em 2 anos, e passa 10 anos e os caras estão usando o sistema? Por um lado, você fica feliz de saber isso, por outro, você tem que dar manutenção no sistema que você fez faz 10 anos, então é um troço triste, né? Aquela coisa, pô, o troço não tá funcionando, vamos cair naquele XP, chama o cara lá e discute a consulta, mesmo que o cara não entenda nada de banco de dados, né? Às vezes, só o fato de você explicar o que a consulta está fazendo acaba, bom, isso todo mundo sabe na técnica do programador mesmo, acaba trazendo à luz algum erro. Vamos para o próximo. Eu uso o console mesmo, eu uso o PSQL lá no consolezão, mas eu acho que é legal essa ferramenta, o PGAdmin, né? Ele é gráfico, ele é bonito e eu não sei usar, mas é uma forma assim que eu tenho visto as pessoas que usam bem satisfeitas. Bom, quem não usa, quem está querendo, bem, enfim, às vezes acaba sendo melhor usar no console, sei lá porquê, mas eu acho que é mais confortável, eu consigo gerar saída texto e saio num pipe, faço um grep, enfim, faço o que eu devia estar fazendo no banco de dados de outro jeito. Usar o comando time, né? Quando você vai executar uma consulta, você colocou o time, está valendo para tudo. Dali para frente ele vai, enquanto eu não der time de novo, ele vai, vou executar a consulta, ele vai me mostrar o tempo de execução. O tempo de execução para ele é o seguinte: dei o enter e ele retornou o registro. Tá? Ele retornou o buffer. Não quer dizer que ele mostrou o tempo que ele levou para retornar aquele buffer, porque eu vou dando o enter lá e posso percorrer muita coisa. Se eu der um Q, vai cancelar, ele vai mostrar lá no final. Eu acho que deve ter alguma coisa parecida. Não, acho que melhor ainda. Acho que no PGAdmin você não tem nem opção de não ver o tempo de execução de consulta. Ele sempre te dá o tempo de execução. Bom, esse comando de Explain, ele tem nos dois, mas no, na versão do PGAdmin ele é todo gráfico, cheio de quadradinhos e cores e números, que eu acho que é bem intuitivo da pessoa entender. Eu não entendo, eu entendo esse comando aí. É intuitivo, mas para mim não. Quando eu estou no Explain, antes de executar a consulta, ele vai me mostrar aquilo que a gente... Eu estou falando um tempão e não expliquei o que é o planejamento, como é que ele vai executar isso. Bom, eu acho que assim, quem usa a primeira vez acha esse troço completamente inútil e não entende nada do que ele falou. Esse cast ali quer dizer o quê? Não quer dizer nada. Por que 2 pontos? Bom, eu vou dar uma explicada bem rápido para ganhar tempo aqui, porque a gente está com tempo. Qualquer coisa, as pessoas podem me enviar e-mail ou perguntar. Eu acho que é difícil achar na internet essa documentação, de como que funciona. Sei lá, eu tinha um documento antigo. Na verdade, eu não sei como é que eu sei disso. Mas eu, por algum motivo, sei como é que esse cara funciona. É o seguinte, ele está dividido ali. Ele é mágico, na verdade a gente tem magia mesmo ali. Porque assim, ele usa uma função que ninguém sabe. Não, lá no código fonte dá para ver. Mas assim, ele faz um monte de estatística e estabelece uma unidade. Uma unidade de custo. Que nunca apresenta nada. Não é palpável para a gente. É uma unidade de custo, serve para comparar custos. O primeiro é naquela ali, naquele retorno, ele me trouxe um custo, deve ter feito uma lavagem bem grande, 22.284.64. Isso foi quanto custou para ele me mostrar o primeiro registro, para ele acessar e ele ter condição de ter construído o primeiro registro. E a segunda é quanto tempo ele gastou para gerar todos os registros, qual foi o custo para ele gerar todos os registros que ele me devolveu. Bom, como ele trouxe um registro só, ali, bom, rows e o tamanho é intuitivo, né? Quantos vieram nessa consulta e qual é a largura que foi usada, quantos bytes ele usou para fazer aquilo. Essa é a parte difícil de entender. Então é o seguinte, quanto custa para fazer isso? Isso custou muito caro. Custou muito caro para ele trazer o primeiro registro. Dali para frente foi barato. Então é uma coisa a ser analisada, por isso é interessante esse comando explain, onde eu digo assim, eu sei quanto custou para ele executar e sei que o caro foi trazer mais registro. Ótimo, se é caro para trazer muito registro, então deixa eu paginar isso aqui, trazer menos registro e mostrar mais vezes, né? Isso é otimizar. Então, esse tipo de recurso é bem interessante. Aí ele conta a historinha de como que ele fez, tá?
Às vezes essa estalinha a gente consegue modificar um pouco, mudando a estrutura. Modificar um pouco, não, a gente modifica tudo, né? A gente refaz a consulta, né? Usando aquelas estratégias que eu mostrei lá no começo, de escrever a mesma coisa de formas diferentes, né? De várias formas de escrever a mesma coisa. E a forma como ele vai executar é diferente. Possivelmente só invertendo critérios e tal, não tem. Vai ter efeito? Vai. Mas não na hora que ele planeja. Vai ter o efeito lá por causa do índice ter feito uma restrição maior antes, adiantar. Mas tudo isso a gente consegue ver rapidamente por essa ferramenta. Bom, vamos para o próximo, eu já vou fechar. Eu dei uma corridinha ali, mas é porque são coisas que a gente... Ah, droga, eu já tinha colocado tudo isso que eu falei na próxima transparência. Quando eu falei daquelas estatísticas que ele faz, ele usa o próprio banco de dados para recuperar as estatísticas. Aconselho que vocês vejam no PG Class, assim, é bem legal e é tudo que você não deve fazer numa tabela. É uma tabela de fora a fora, com um monte de... Mas tem toda a informação que você precisa na hora de pensar estatística. Mas difícil de acessar, sabe? Usa isso quando você quer fazer alguma construção dinâmica ou quando você está construindo seu planejador. Quando você quer planejar, aí é sempre interessante você dar uma olhada ali de como funciona. Bom, o resultado eu já tinha falado, sempre ele vai trazer páginas, né? O acesso é feito por página mesmo do sistema operacional. Então o sistema operacional tem impacto significativo, sim, no funcionamento dele, e não só o sistema operacional, mas como você organizou a estrutura de disco no teu sistema operacional, vai ter impacto. O tamanho das páginas vai ter impacto. Bom, tem ferramentas gráficas para quem gosta, né? Tem o PG Admin, tem ferramenta web, você pode fazer script Python, shell script, do jeito que você quiser. Isso é uma grande vantagem, não tem... as outras aplicações, bom, é que também as outras, os bancos de dados, faz muito tempo que eu não uso, mas eles não costumam ter toda essa flexibilidade de ferramenta. Pois é, provavelmente alguém vai me corrigir nisso, mas eu não lembro assim, de um conjunto de ferramentas, tantas opções de ferramentas gráficas, talvez mais que ele tenha, para você fazer a gestão, e se você não gostar de nenhuma, faça a sua. E eu tenho o LibPQ, que é uma coisa bem legal assim, mas use com moderação. Fechando aqui, eu fiz considerações finais, certo? Bom, o segredo é o seguinte: não tem que estar preocupado com qual ferramenta estou usando, mas eu consigo usar bem essa ferramenta. Se eu me aprimoro no uso dessa ferramenta e se eu estou dominando muito bem essa ferramenta, e quando eu falo da ferramenta, eu estou falando do sistema de gerenciamento de banco de dados, o domínio é muito... Mas olha, garantidamente, tá colocando algumas exceções de coisa de brincadeira, mas colocando do grande porte, o como eu uso é muito, muito mais importante do que como ele faz. Eu posso pegar dois grandes bancos de dados e fazer um funcionar muito melhor do que o outro, baseado numa série de configurações. O que eu falei na otimização da consulta, na hora de escrever o SQL, é bom pensar, né? Só pensar... Eu sei que não é fácil, mas às vezes a gente parar e pensar resolve muitos dos problemas. Tem o tamanho do servidor e eu vou fechar com o papel do CER, porque eu acho assim. Agora eu vou fazer a minha propagandinha aqui, de uma coisa. Não, propaganda não, minha apologia. Né? Acho assim, o CER hoje pode assumir um papel importante na manutenção, na divulgação e no uso do Postgre como um banco de dados forte. O CERPO tem um papel de ser referência tecnológica, apesar de muitas vezes a gente ignorar, isso não acontecer em muitos casos aqui dentro da empresa, mas é uma empresa que tem um potencial e que pode investir sério, que precisa de um banco de dados adequado às suas necessidades e unindo isso à questão da soberania, né? Com um corpo técnico altamente qualificado, muita gente boa, espalhada pelo Brasil inteiro, que podia estar trabalhando nesse projeto, podia estar acreditando mais no Postgre, podia estar fazendo mais, né? A gente perdeu o medo, as pessoas têm que romper com os paradigmas de que tem que ser o banco de dados. Às vezes é o problema do cliente, não, eu quero o banco de dados daquela fábrica que tem o cara que tem um avião e que viaja de barco pelo mundo.
e não precisa daquilo. Porra, cliente, chega lá pro cliente e diz, olha, tudo bem, a gente pode dar esse, mas o cérebro, ele não tem, mas eu gostaria que tivesse. Tem uma equipe que dá manutenção no Postgre, que garante que vai funcionar, mas mil vezes melhor que qualquer um, você está garantido. Aqui, ó, certificado de garantia certo de qualidade, se você usar o Postgre. Você quer usar a ferramenta do cara que voa? Tá aqui. Aí eu lavo minhas mãos, eu contrato serviço, mas esse aqui eu garanto. Então eu acho que o CERP pode ter um papel de ponta, e eu não estou falando só de Brasil, não, estou falando de ponta total no mundo. Bom, é isso. Desculpem demorar um pouquinho mais, mas eu tive algum problema de organização aqui. É isso. Eu agradeço a palestra do Fabiano, né? A gente vai meio adiantado na hora. Perguntas por e-mail. Eu peço que quem tiver pergunta mande por e-mail, né? O cisv@serpro.gov.br. Eu mesmo queria fazer uma pergunta, mas eu queria que ele respondesse em 2 minutos, porque a gente está meio atrasado. Sabe que eu não respondo em 2 minutos, né? Que é o seguinte, tá? Ele falou de otimizar carry, tudo bem, mas assim, hoje a gente está com o paradigma dos mapeamentos objeto relacional. E isso todo mundo sabe que consome banco de dados uma enormidade, né? Porque a gente, sem querer, faz relacionamento de todas as tabelas com todas as tabelas e manda vir um objeto carregando todos os seus atributos. Existe alguma dica assim que ele queria dar? Aí que cai naquele negócio de você construir a view. A view provavelmente resolva. Quando você fizer um mapeamento, você não está mapeando para cada um daqueles objetos. Mas está mapeando. O teu objeto agora é o relatório, é a interface, são os dados, o conjunto de dados. Então, essa é uma forma que view resolve bem legal. Sabe? O teu objeto vai ser representado por uma view, que é a construção de todos aqueles objetos, né, daqueles dados, e que pode resolver muito bem. Ou então escrever conflito customizado esquecer, ou mapeamento objeto relacionado naquela hora, e vou construir uma consulta específica para resolver esse problema. E depois vou popular os objetos a partir disso. É uma das soluções. Bom, novamente eu agradeço o colega Fabiano, o e-mail para perguntas, o cisv@serpro.gov.br, a gente vai estar redirecionando os e-mails recebidos.